Olá, Seguimores! Tudo bem com vocês? Eu estou ótima. Bom, meninas, faz tempo que eu não trago, né, para vocês, um barradinho de crochê, né? Então, nós vamos fazer esse aqui hoje que eu achei muito fofo e muito fácil, meninas, de fazer. Nós vamos usar eu peguei um pedacinho de pano, esse aqui já está pronto. Eu peguei um pedacinho de pano para fazer para vocês. E a agulha que eu uso, meninas, é a agulha, 1.0. Não dá para ver, mas é 1.0, tá vendo? Ela é bem fina porque eu já furo o tecido, tá? Então, vem comigo para o passo a passo. Olá, meninas. Sejam todas bem-vindas ao meu canal. E para quem está chegando agora, eu sou a Kira do Sonhado Colorido. Eu vou deixar na descrição abaixo nas minhas redes sociais. Você pode me seguir nas redes sociais também, meninas, tá? Eu vou usar aqui, meninas, um fio vermelho. Eu já até comecei a casear, tá? Porque é bom você contar, esse aqui você vai ter que fazer contadinho para ele dar certo. Olha só. Ele vai começar com 12.

Fazer a simulação. Tá? Ele é muito fofo, meninas. Olha, eu apaixonei nesse bico. Bom, aqui eu já fiz meu caseadinho. Ah, para você iniciar, o primeiro você inicia com doze. Então, o primeiro é um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Aí, os próximos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Aliás, o último não. Como esse aqui é o último, ele não é nove, ele é oito. Mas porque ele começa com três e também vai terminar com três, tá? Então você faz doze e os próximos de nove, tá bom? Bom, feito isso aqui, meninas, o que é que eu vou fazer aqui? Eu vou virar o meu trabalho. Eu peguei um pedaço de pano só para demonstrar para vocês. E aqui dentro, olha. Aonde eu separei, eu vou fazer dois pontos baixos. Um, dois. Eu vou usar três bloquinhos desse aqui. Aqui em cima, eu faço um ponto baixo, dentro da correntinha, aqui, ó, dois pontos baixos. Aqui em cima, um ponto baixo. Observe que eu já usei dois bloquinhos. E aqui dentro, dois pontos baixos. E aqui em cima desse, um ponto baixo. Então, eu usei três bloquinhos. Agora, meninas, eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntes. Depois dessas quatro correntes, eu vou pular dois bloquinhos. Eu pulando esses dois bloquinhos aqui, eu dou a voltinha na agulha. E no terceiro quadradinho, eu vou fazer um leque. Meninas, ele não é difícil, ele é super fácil. A gente olhando assim pensa que é difícil, mas não é. E nesse leque aqui, meninas, nós vamos fazer três pontos altos, duas correntes, e mais três pontos altos. Fio aqui, pregando. Vou fazer quatro correntes: uma, duas, três, quatro. Vou pular dois quadradinhos. Venho aqui em cima desse e prendo com ponto baixo. Agora, meninas, aqui eu vou usar quatro quadrados. Em cada um quadrado desse, eu vou fazer dois pontos baixos. Aqui em cima um ponto baixo, tá? Ó, dois pontos baixos. E aqui em cima eu vou usar quatro bloquinhos. Eu já usei dois, então eu vou usar mais esses dois bloquinhos aqui. Olha aqui, seguimores, tá vendo? Eu pulei dois aí. Um, dois, três, quatro. E aqui em cima, eu fiz um ponto baixo. Faço quatro correntes. Uma, duas, três, quatro. Vou pular dois quadradinhos. E nesse terceiro, nós vamos fazer o ponto alto, que é aquele leque aqui, ó. Esse leque aqui que nós vamos fazer e eu já volto com vocês olha aqui seguimos fiz pulei dois quadrados e agora eu vou usar um dois três quatro eu vou fazer pontos baixos até chegar aqui ó eu já aprendi aqui com ponto baixo em cada uma um quadrado desse eu vou fazer dois pontos baixos aqui em cima eu faço um né que é em cima do ponto olha no meio dois e aqui um, dois, e aqui. Um, dois, três, mais um, quatro, dois aqui dentro e um aqui. Agora, as quatro correntes: uma, duas, três, quatro. Dou a voltinha na agulha, vou pular dois quadrados, e aqui eu vou fazer o leque. Eu vou fazer o leque aqui e já volto com vocês, meninas. Olha aqui, meninas. Pulei dois, fiz o leque. Vou pular dois quadradinhos, certo? Dou a voltinha na agulha, ó. Pulei dois e nesse aqui, ó, eu já vou fazer o ponto baixo. Então, no final, eu vou usar três quadradinhos de ponto baixos. dois, aí eu coloco um aqui, tá vendo meninas? E a primeira volta a gente já fez e aqui no último a gente faz dois também. E agora eu vou voltar, eu viro o meu trabalho e vou voltar agora. Vocês viram? Ele começou com três e aqui também três, tá? Então é só vocês prestarem atenção e contar, gente. Bom, agora, meninas, o que que eu vou fazer? Eu vou virar o trabalho. Eu não vou fazer uma correntinha. O que, que eu vou fazer? Esse primeiro aqui, eu vou pular. Eu vou pôr no próximo, um ponto baixo. Não ponho nesse, eu colo no próximo aqui, ó, um ponto baixo. Em cima desse ponto aqui, ó. Uhum. Eu vou pular o primeiro e vou deixar de fazer o último também. Certo, sete, meninas. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes Esse aqui. A gente foi fez quatro. Agora nessa aqui a gente vai fazer cinco. Ó. E nós vamos fazer outro leque aqui, ó. Duas correntes aqui no meio. E o outro lado do leque. cinco correntinhas uma duas três quatro cinco eu vou pular agora ó, o primeiro ponto baixo o primeiro e o último eu não vou fazer tá olha eu vou fazer só os do meio tá bom então vai ser menos dois pontos baixos aqui no meio tanto no canto quanto aqui eu tiro dois pontos baixos, da outra volta também. Vou tirando mais dois até ele ir diminuindo. Ele vai diminuindo assim. Vai regredindo. Eu vou fazer aqui os meus. Quando eu chegar próximo lá. Meninas, agora, é só isso aqui, ele vai ser repetitivo até chegar lá. Tá vendo? Ponto sobre ponto agora. Aqui, ó, tem dois, eu vou fazer mais um aqui. Cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Dou a voltinha na agulha e vou fazer o leque aqui, ó, meninas. Fiz o leque, eu vou fazer o mesmo procedimento aqui e aqui também. Quando eu chegar aqui, eu volto com vocês. Aqui, é segue mole. Olha, terminei. Agora, eu vou fazer outra volta. É igualzinha a essa, menina, porém... O que, que, nós, que vai mudar aqui nessa volta? Ela vai, vai ser menos. Aquelas fileiras de pontos baixos, que são essa aqui, a gente vai diminuir, certo? Aonde nós começamos com 9, ela ficou 7. Aonde a gente começou com 13, né? Ela fica com 11. E ela vai diminuindo, vai regredindo. Aqui, meninas, eu vou virar o meu trabalho. Isso aqui vai ser o mesmo e vai aumentar as correntinhas. Olha só, virei o meu trabalho, meninas. Eu vou pular esse próximo aqui e venho para o próximo aqui. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Eu tirei um daqui e um daqui, porque o anterior tinha sete, então ficou cinco. Vou fazer seis correntes: uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vocês viram que eu comecei com quatro, coloquei cinco, agora seis. Venho aqui, ó, e vou fazer, repetir o leque novamente, tá? O leque de três pontos altos, separado por duas correntes, certo? Ó, eu fiz ele mais assim. Compridinho, que é para vocês poderem entenderem. Pega a linha aqui. Façam com uma linha mais fina para ficar mais delicado, tá? O texto dessa linha ela é 151. Aí, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui, ó, eu já não vou colocar no primeiro, já vou para o próximo. Então, o primeiro e o último eu não vou usar. Dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove. Tinha onze, tá vendo? E agora seis correntes: uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou fazer o leque de novo. Vou fazer, repetir aqui de novo. Ó, e aqui, ó, também no último. Eu não vou fazer a primeira e nem a última. Sempre separado aqui por seis correntes, tá? Eu vou fazer a minha e já volto com vocês. Aqui, seguimos. Eu cheguei aqui no último, fiz as minhas seis correntes. Vou pular o primeiro pontinho baixo. E no próximo, eu vou fazer o ponto baixo. Então, como eu disse, o primeiro e o último eu não faço. Tá? Dois. Três. Quatro. Cinco, porque aqui tinha sete, então, é cinco aqui, tá vendo? Um, dois, três, quatro, cinco, tá? E aqui, ó, eu volto. Viro o meu trabalho, vou pular o primeiro ponto e já venho para o próximo aqui, ó. Vou repetir, meninas, tudo de novo. A única diferença aqui é que nós vamos diminuindo aqui e aqui, ó. E aqui, ao invés de ser seis correntes, nós vamos fazer sete tá ou oito dependendo do seu ponto tá bom aqui meninas esqueci de falar para vocês aqui é três pontos baixos agora nós vamos fazer a corrente uma duas três quatro cinco seis sete vamos fazer oito correntinhas vamos dar a voltinha na agulha e nós vamos fazer o mesmo procedimento vamos fazer o leque aqui o leque com três pontos altos, separado por duas correntes e mais três pontos altos. Sete correntes ou oito correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito correntes. E aqui, meninas, eu vou pular o primeiro e ó, vou fazer o mesmo procedimento de pontos baixos, tá? Vou pular o primeiro e o último sem fazer tá oi, meninas. Olha aqui como ele vai ficando aí, meninas. Agora eu vou fazer mais uma volta: uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Vou fazer essa aqui, ó, para depois fazer essa última aqui, tá? Tem mais duas voltas para nós fazermos. Então, meninas, vou fazer igual as outras. Essa aqui não tem diferença. Porém, o que vai diminuir é aqui no meio, ó, tá? E aqui eu viro o meu trabalho, vou pular um, ó, aqui tinha três, eu vou fazer só um aqui, ó. Tá vendo? E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos ver se oito vai dar aqui. Nove. Coloquei nove, tá, meninas? Fica apertado, vamos colocar dez. Nessa aqui, nós vamos colocar dez correntes, tá? Vamos fazer o leque normal. Duas correntes. O outro leque que é a outra parte, né? Que é os três pontos altos do leque, as dez correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vou pular o primeiro e no próximo eu vou fazer um ponto baixo. Viu como ele vai diminuindo? Dois, três. Quatro e cinco. Aqui, meninas, olha. As dez correntes, o leque, as dez correntes, os cinco pontos baixos, ó. E aqui, ó, é só um. Tá? E a gente volta. Pronto, seguimos. Agora aqui, eu já fiz. Nós vamos fazer essa parte aqui, ó. Agora é assim, meninas. mostrar para vocês. Olha, a gente dá a voltinha na agulha, não fiz corrente nada, dei a voltinha na agulha, ó, fiz um ponto alto aqui, ó, um, dois, três quatro, cinco e seis. Fez os seis pontos altos. Eu vou fazer um picô. Um, dois, três. Passo aqui por dentro e faço mais seis pontos altos aqui. Um, dois, três. Quatro, cinco e seis. Certo? Fiz os seis pontos altos. Desse aqui, meninas, eu venho e prendo bem aqui, ó, com o ponto baixo. Faço uma, duas correntes, e aqui eu vou fazer mais um leque. Um... Uhum. Dois, três, um picô, um, dois, três, de três correntinhas, venho aqui, faço mais três pontos altos aqui junto, ó, que é do leque. Um, dois, três. Duas correntes, e vou prender bem aqui no primeiro ponto alto com ponto baixo. Certo? E agora, eu vou fazer seis pontos altos. Um picô e mais seis pontos altos, que é nessa correntinha aqui, ó. Então, vamos lá, ó. Um. Dois. Três. Quatro, cinco, e seis, vou fazer um picô: um, dois, três, venho aqui ó, prendo o meu picô e faço mais seis pontos altos, um, dois. Três, quatro, cinco, e seis. Tá vendo, meninas? Aí, eu venho aqui, ó, pulo a primeira, venho nessa aqui do meio, ó, e prendo com ponto baixo. Depois, a gente vai arrumar isso aqui, aqui, ó. Prendi com ponto baixo. E aqui no outro, eu coloco outro ponto baixo, e o que que eu vou fazer? Daqui, eu já vou fazer, ó, mais seis pontos altos aqui, ó. O, o que eu fiz aqui, neste aqui, ó, eu vou fazer aqui, seis pontos altos, o picô, mais seis pontos altos, duas correntes, aí, eu prendo aqui. Eu vou repetir tudo o que eu fiz. Certo? Já volto com vocês. Olha aqui, seguidores. Fiz os, os seis pontos altos aqui e os seis aqui. Cheguei aqui, ó. Eu vou prender com ponto baixo aqui, ó. Duas correntes. Uma, duas. E agora que eu vou fazer o leque com três pontos baixos. Um. Dois. E três o picou uma, duas, três correntes. E eu faço mais os três pontos altos aqui um, dois e três. Certo? Uma, duas correntes, e prendo aqui nesse primeiro ponto alto. Ó. E aqui eu já vou fazer seis pontos altos. Tá bom? Eu vou fazer isso até o final. Faço seis pontos altos, o picô e mais seis pontos altos, tá? Aqui, seguimos, como que ele vai ficando? Bati na câmera, né? Cheguei aqui, meninas, olha só. Prendi com ponto baixo. Prendi com ponto baixo, né? Olha. Peguei o outro aqui do lado, porque tem, tem cinco, né? Tem quatro, cinco, não sei. Eu pulei um, peguei um, peguei o outro aqui, ó. Certo? E subir uma, duas, opa, não vou subir corrente não, meninas, não tô dormindo aqui. E vou fazer os seis pontos altos e depois mais seis, separado por aquele picô, tá bom? Oi, meninas, eu tô acabando aqui, ó. Aqui, eu já fiz os seis pontos altos aqui. Já fiz o picô e agora eu vou fazer mais seis pontos altos e nós vamos encerrar. Vocês viram como é fácil? Ele não é difícil, ele é repetitivo até, né? Só que você tem que contar. Se você não contar, ele dá errado. Já fiz três, quatro, cinco e seis. Aí eu venho aqui. Ó, no último aqui e prendo com um ponto baixo. Vocês viram? Olha como que ele fica, meninas. Deixa eu cortar essa linha aqui. Depois a gente vai fazer um arremate aqui. Isso aqui é só pra modelo para mostrar para vocês, tá? Olha só, meninas, tá vendo? Não é bonito? Não é lindo? E eu queria muito compartilhar com vocês esse bico aqui. Então, eu espero que vocês tenham gostado da dica de hoje. Faz com calma, tá? Sempre contando. Eu fiz aqui o um exemplo como se eu estivesse fazendo num pano de prato. Começo, o do meio e o fim, você viu? Que o fim é um, dois, três. Tá? Então, você vai contar direitinho. Tá? Faça isso que vai dar certo. Com paciência, volta o vídeo, tá bom? Então, é isso, menina. Compartilhe meu vídeo, se inscreva no canal e deixe seu joinha. E Muito obrigada. Um abraço a todos.